Pessoal, estamos trazendo aqui uma novidade da Colme, que é o Colme P68, tá? Com tela AMOLED. Essa é a caixa dele. Algumas informações aqui: chamada, caloria, batimentos, monitor de sono, câmera, notificação, tempo e modo de esporte. Tá? Aqui embaixo ele mostra que é modelo P68, tela grande 2,4 polegadas AMOLED. 368 por 40, 40, 448 pixels, bateria de 250 mAh e proteção IP67. Compatibilidade com iOS ou Android e algum conteúdo aqui da caixa, tá? Já abri ele, ó. Ele vem aqui na cor preta, tá? Vamos ver o que tem aqui na caixa. Aqui dentro não tem mais nada, vou deixar aqui do lado. Aqui vem o manualzinho, vê isso aqui, então quer dizer que vem provavelmente película. Vamos procurar a película. Aqui é o cabo, cabo magnético. Vem uma peliculazinha para aplicar. Então isso aqui já é interessante, agregar muito no produto. Vou deixar essas coisinhas para cá pro lado, carregador aqui pro lado e o manual também aqui pro lado, tá? Ó, aqui embaixo não vem mais nada. Aqui. Vocês podem ver, uma pulseira de borracha razoável, não tem nada assim além. Aqui tem passador duplo, aqui tem uma marca Colme aqui. Isso aqui ele é de metal, tá? Fecho. Aqui embaixo a gente tem o local onde carrega e os sensores também. Aqui dá para tirar seria por aqui e por aqui também, ó. Só apertar aqui ele puxa. Vamos lá, tirar esse plásticozinho, deixar aqui. Vou botar aqui e ligar. Deu uma vibrada. Vamos ver aqui a qualidade dessa tela. Olha só, é uma tela AMOLED, tá? Vamos ver o que que a gente tem aqui. Cima para baixo, menu, aqui ó, controle de luminosidade da tela, a gente consegue colocar no 100%, ó. É uma tela realmente muito boa, tá? Parte de vibração, conexão, isso aqui é o modo que quando a gente clica aqui, ele vibra para tirar possível água, ele faz assim, movimenta, desse jeito aqui ó, aí ele fica, vocês estão vendo, fica vibrando, para sair água daqui ó, da entrada do áudio. Da saída de áudio, no caso. Vamos lá. De baixo para cima, notificações. Da direita para esquerda, tem algumas coisas rápidas. Calorias. Inteligência artificial, no caso, ele vai ligar assistente de voz do celular. Bora o batimento, ver se ele. Ó. Interessante que ele não monitora se estiver no seu pulso, tá? Então já tem aqui uma segurança a mais com as medições desse relógio, ó. Aqui de novo, tempo, aqui a gente pode adicionar o quê? Pressão do sangue, contador, alarme, fotos, uma calculadorazinha, modo de exercício, tá? Tem vários modos aqui por padrão, ó, vocês podem ver que o sistema ele é bem fluido, tá? Aqui no mais tem vários outros tipos de esporte, com as categorias populares, de água, outdoor, treino, dança, combate, bola, winter, recreacional e outros esportes. Se a gente clicar onde isso, ele mostra mais. A gente consegue clicando nesse maisinho adicionar na outra tela, tá? O que a gente pode colocar mais aqui? Temos a calculadora, um temporizador, temos as mensagens aqui, tá? Tem a parte aqui de também ciclo menstrual da mulher, tá? Pode colocar e com certeza tem que habilitar no aplicativo. Vamos ver agora, tá? Esquerda para direita, ele me traz aqui o um menuzinho. Por padrão, tá sendo um menu aqui colmeia, tá? Bora ver se a gente consegue. Puxando aqui, ó, nessas configuraçõezinhas, mudar esse modo de menu, que é esse menu aqui, ó, menu view. Vamos colocar em modo lista agora, ó, tá melhorzinho pra gente. Vamos ver aqui as tonalidades, passos, phone call, parte do sono, tá? Ainda não tem nada medindo, aqui ele mostra aqui um últimos 7 dias de contagem do teu sono, tá? Temos oxigenação no sangue, ó. Ele não mede. Se a gente está no pulso,
pressão do sangue, parte de exercícios que a gente já viu, gravação dos exercícios, mensagens, a parte de tirar foto com celular, o player de música, não tem nenhuma conexão ainda, vou já conectar. Alarme, contador, tempo, período da mulher aqui, calculadora, bem funcional, parte de lâmpada aí, né? É muito útil. E aqui é o QR Code para baixar o aplicativo dele, tá? O aplicativo dele, pessoal, é o da Fit. A gente vai já procurar aqui no celular, tá? Aqui tem umas configurações, vibração, modo economia de energia, modo teatro, áudio do Bluetooth, chamada pelo celular. Esse aqui é o Ambient Display, que é quando a tela apaga, o que ele vai mostrar. Aqui tem nada. A gente pode botar um relógio digital ou um relógio analógico, tá? Se eu digitar aqui, escolher o digital, ó, ele fica dessa forma. A gente clica nesse botão, quando vai para o inicial, clica nesse botão lateral aqui, ó, aí que ele fica no Always on Display, tá? Ou quando acaba os segundos de tempo de tela, ele fica assim. Então, ó, é bem bonito esse relógio. Agora o que que a gente vai fazer, pessoal? Vou deixar aqui, vou pegar aqui, ó, o celular. Eu já baixei aqui o app, ó, o app dele é o da Fit, esse aqui. Eu vou clicar aqui em abrir para facilitar. Concordo. Aqui a gente pode selecionar, pode clicar mais, pode adicionar o dispositivo diretamente daqui ou ir aqui, ó, na segunda abinha, clicar adicionar. Permitir, ó, ele encontrou aqui dois relógios meus, a gente vai aqui nesse P68, que é o nosso, ó, ele apareceu aqui. Tá conectando aqui em cima, conectou. Aqui, ó, a gente consegue configurar notificações que a gente quer que apareça nele. Telefone, aqui ó, pediu parear, vamos parear, parear, tá? Esse pareamento ele é importante para chegar as mensagens e a gente conseguir também receber notificação de ligação ou fazer ligações por ele, tá bom? Aqui a gente permite, permite, permite. E a mensagem ele vai pedir também permissão, aqui a gente pode escolher os aplicativos. Facebook, da Fit a gente tem que permitir, permitir. Permitiu aqui, pode voltar para o aplicativo. Twitter, se a gente quiser do WhatsApp, Instagram, outros aplicativos. Esses outros são outros aplicativos que não estão nessa lista. Então ele vai ficar com esse íconezinho aqui embaixo. Controle de câmera, a gente permite, ó. Se a gente quiser tirar foto a partir aqui, ó, vocês estão olhando do celular, a gente consegue, tá? Vamos ver aqui, contatos favoritos, a gente consegue colocar alguns contatos favoritos para aparecer ali no nosso smartwatch, clique em adicionar, ele vai ler todos os nossos contatos, por exemplo, a gente bota aqui da ambulância, seleciona aqui, ó, ficou um okzinho, feito, aí ele já fica aqui, a gente clica em concluir, tá? Concluiu aqui, ó, pode voltar. Outros, o que que seriam esses outros? Localizar dispositivo, sistema de unidade, lembrete de movimentação, detecção do seu ritmo cardíaco contínuo, ou seja, de 5 a 5 minutos, de 20 em 20, de 10 em 10 até 30, tá? Ele vai ficar medindo. Controle de música, modo economia de energia, idioma, ele já pega do seu relógio, tá? Lembrete de beber água é interessante, a gente consegue colocar aqui a hora de início, quantas vezes, intervalo, aviso de frequência cardíaca. É quando você bota aqui um limite. Quando passar de 160 batimentos, ele vai falar para você, olha, já passou desse limite aqui que você colocou, tá? Clima, lembrete fisiológico, que no caso é o ciclo da mulher, tá? Aí fala aqui dia do ciclo, dia dos menstruais, data da última, data de início da última, lembrete. E quando clica bem aqui, ó, ele mostra um calendáriozinho. Vamos ver as opções aqui. Temos aqui atualização, ó, ele mostra que não tem nenhuma, tá? Aqui são os outfits, ó. Temos aqui padrões, se eu clicar aqui em galeria, ele vai mostrar para mim várias watchfaces. Tá carregando aqui, tá separado aqui em categorias, tá? New watchfaces, recomendadas, arte, engraçadas. Deixa eu ver se ele vai carregar aqui, ó. New watchfaces, interessante, vou clicar nisso aqui, ó, se a gente quiser colocar. A gente olha aqui uma característica, clica aqui em aplicar. Ele vai ficar carregando aqui, tá? Vai deixar aqui carregando e quando começar a carregar no relógio, ele vai aparecer ali. Ele tá passando, tá?
até rápido, 64%. Se eu clicar aqui, provavelmente ele vai ficar aparecendo que está baixando. 100%, ó. Percebam que se eu dar um clique aqui, ó, ele já mudou para o Watch Face, né? E como que a gente mudou o Watch Face dele? Clique e segura. Olha, tem uma opção, um relógio literalmente bem fluido. Se eu botar nesse aqui, ó, muito bonito. Vamos ver outro. Esse aqui que veio, ó. Muito bonito. Vamos ver isso aqui. Bonito. Aqui a gente mostra que a tela realmente é uma OLED, tá? Porque os pretos aqui, as cores pretas na tela são mais pretas que o normal, ó. A gente não vê muita diferença, ó. Tá vendo? Vamos ver aqui agora, pessoal, como que a gente consegue colocar uma imagem qualquer no nosso mostrador, né? Direto aqui, ó, na segunda abinha, ó. Bem aqui onde tem o nome editar, você sempre procura o Watch Face com o nome editar. Clica nele aqui, ó, botão editar, permite. E o que que você vai fazer para mudar? Você joga aqui pro lado, ó. Tá? E aqui ele vai mostrar a escolha. Aí você vai escolher, ó. Aí daqui você vai escolher uma imagem. Eu vou escolher essa da Econotec. Você pode organizar aqui, ó. Depois você clica ali em cima. Clica em cima. Depois disso você pode colocar também a cor do texto aqui embaixo, ó. O texto que eu vou deixar verde, amarelo, tá? E clica aqui em salvar. Ele vai começar a mudar aqui o fundo de tela, né? Só o Watch Face. Vou deixar aqui. Tá carregando aqui, ó, 4%. Tá? Quase acabando, 99%. Carregou, como ficou bem bonito. Tá? E vamos ver outras opções aqui, pessoal. O que que ele tem, o que que ele me mostra aqui, tá? Será aqui sobre mim, você consegue colocar aqui algumas informações do início, objetivo de passos, você consegue sincronizar com o Google Fit, tá? E aqui é sobre. Na primeira parte aqui, ó, primeira abinha, tem contador de passos, sono, ritmo cardíaco, oxigenação e exercício. Você pode, ó, ligar a permissão aqui, ó, se ficar em sim, permitir o tempo todo e clicar em uma dessas aqui, ó, para começar a utilizar o GPS do relógio, do celular, no caso, porque o relógio ele não tem GPS. E se clicar aqui em iniciar, ó, ele vai começar a contar. Pode definir algumas metas aqui embaixo, ó. Distância, tempo, ritmo cardíaco, calorias. Depois definir, a gente pode clicar em iniciar. Ele vai contar aqui, ó, ele vai contar aqui também, ó. Tá vendo? Aí após contar, ó, ele vai estar passando aqui a hora. Como vai estar no seu pulso, ele vai estar mostrando o batimento cardíaco aqui. Tá? Pode pausar e pode parar. Pronto. Depois disso, seu exercício ele vai ficar registrado bem aqui embaixo. Aqui não vai ficar registrado porque o exercício anterior ele foi muito rápido, então não registrou, tá? Mas o seu vai ficar aqui, por dia, por semana, por mês, por ano e total. E é isso, pessoal. Esse foi o review e unboxing do Comi P68, lançamento da Comi, tela AMOLED, um relógio super funcional, super rápido, tá? Super lindo também.